Gente, tô escutando o barulho da barata, mas tudo bem. Acho que não tem nada. Uri, olha aqui, olha o que eu quero fazer. Ah, não, pesquisa de frente. Calma aí, calma. Assim, ó. Pum, pum, pum. Por isso tem pé sujo, é desarrumado. Tô falando do meu namorado. Cabelo. Eu espécie para. Já tem duas, né? Olha, chinelo sujão em cima da mesa de comer. Não sei como tá ficando isso daí, não. Agora. Deixa eu ver se tá lisinho. Deixa eu ver se tá. A primeira vez que eu gravei essa música foi com a minha melhor amiga, Sussueli.